isso, Maria? Peixe. Você pegou peixe na mão? Deixa eu pegar. Mãe dele. Nossa Senhora. Daqui. Você pegou a mãe dele deste tamanho aí? Agora o papai pegou. Deixa eu pegar agora. Jesus amado. Tem que jogar lá na represa. Tem que voltar com ele pra água, né, Maria? Pra ele sobreviver? Então joga ele lá. Quero ver jogar ele lá na água. Olha lá. Devolve ele pro rio, Maria. Isso, parabéns.